Agir com segurança é valorizar a vida, a sua e a dos outros. Quando eu estava no Rio, que o Beto sempre ia lá me visitar, o Beto era meu amigo de bastante tempo. Então começou a coisa, e vamos voltar, e volta para lá, e vamos abrir uma galeria, e vamos abrir uma coisa, vamos abrir com a tua exposição. Ele botou aquele gás e eu voltei em 73, a gente abriu a galeria do Beto, que é o Estúdio A2, com a minha exposição. No estúdio do Beto, quem tu lembra? Ah, me lembro da Vera Sabino, acho que era o Assis também, o Maia Filho, tá sempre, o Rodrigo Diário, né? Tava sempre junto. Aí esses artistas todos eu conheci através do Max, do Beto e do Peixoto, que faziam as exposições, trabalhavam com eles. Então as exposições lotavam, eram pessoas bonitas, né? Ansiosas por estar vivendo experiências novas na área de arte, assim. A Travessa Harmonia, olha só o nome da Travessa. Era isso que a gente era mais apaixonado, assim. O Estúdio A2 fica na Travessa Harmonia. O Beto foi esse marchand, curador, que percebeu, né, o quanto olhar para a cultura, né, o quanto valor que tinha nessa cultura, ao mesmo tempo reconhecer a universalidade dela. Espírito dele fez um estoque móvel A2. Então ele pegava os artistas que ele trabalhava e viajou pelo estado. Então fomos para lá, as Blumenauas, aí botavam todos dentro, tu imagina a loucura, Maier Filho, Martinho, todo mundo dentro do ônibus e a gente se jogava. Foi bom demais. Não bastasse a Galeria do Beto como um ponto de cultura na cidade, parece que atraía o movimento mundial, assim. Era um lugar extraordinário. Eu acho que o Estúdio A2 estava para nós, assim como o Estúdio 54 estava para Nova York. Só não tinha pista de dança. Normalmente, os conjuntos começavam, assim, tocando música para o pessoal dançar, né? Música dançante, tal, música pop, né? E nesses anos eu descobri o hard rock da época, né, que era tipo Led, Deep Purple, Black Sabbath. Então eu comecei a botar isso, imagino, para o pessoal dançar. Ganhou uma certa fama, né, de tocar na cidade, em Santa Catarina. E quando fizeram o primeiro festival de música pop, né, que era o Palestock, que depois foi apelidado, a gente foi convidado, né, com muito orgulho, foi encerrar o Palestock. Né. A gravação também foi feita com um gravador amador, né, minha irmã, que foi lá para assistir o show, pegou um Sonyzinho daqueles compridos, né, que tem a fita ali, o gravador e o microfone embutido. E gravou, então claro que a qualidade ela pode deixar, mas é um registro histórico, né? Aí é rock and roll puro, aí foi feito um outro estoque, né? E foi fantástico, para nós, assim, nem imaginava, entrando num estádio de futebol. Todo mundo embarracado por lá. Sexo. As barracas mexiam. Som. Nós tentamos aqui em Florianópolis. Não tivemos o apoio das autoridades, até porque ninguém queria arriscar, porque era uma época de repressão. Não, era proibido aglomerações. E ninguém sabia que ia dar uma repercussão tão grande.
que aquilo era uma necessidade do tempo, né? Na época o rock era uma coisa, botava a guitarra nas costas, o violão, onde tu vai? Não quer saber, tem tempestade, vem sul, não, tempo, não, não tem tempo ruim. A BR-101 era lotada assim de gente, pedindo carona. Eu fui escondida, imagina, meu pai não soube jamais, ele vai saber hoje, acho que eu fui. Mas o mais interessante é que foi inaugurada a abertura, né? De manhã, acho, pelas 10 horas. Foi a polícia militar, a banda da polícia militar que entrou. Quando ela entrou, a riparada que veio, né? Foi uma dançava por dentro da orquestra, desestruturou a marcha e tudo na frente. E eu tinha uma capa preta, de colegial, antiga, muito doido. E o Peninha regiu a banda na frente do maestro. Pedir o bicho. Na época a gente falava que roqueiro bom tinha que ter bota de cano longo, assim, quanto maior a bota, mais roqueiro ele era. Caos, bicho da seda. Cleito e Cleidir, que na época eram os Almôndegas. Os Almôndegas, a última vez que eles tocaram juntos foi aqui no Pilot Stock. Daí eles se desmoronaram, hoje não foram mais embora, casaram, estão aí até hoje. Só o Cleito e o Cleidir que voltaram. Nessa oportunidade é que houve uma, que eu digo que houve abertura. As pessoas do Rio Grande do Sul, que nunca imaginaram vir a Santa Catarina, os hippies da época, descobriram que era fácil vir aqui, dava para viver comendo pirão d'água com peixe frita, pegar na praia, siri, camarão, bergão, ostra.